Lendas Episódio 28 – Os 10 Mandamentos. Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Profeta Pastor Marconi Silva. Hoje falaremos sobre um tema muito importante para a nossa fé, os 10 Mandamentos. Os 10 Mandamentos são as leis que Deus deu ao povo de Israel por meio de Moisés. No Monte Sinai, eles revelam a vontade de Deus para a nossa vida e nos ensinam como devemos amar a Deus e ao próximo. Antes de começar, eu quero te pedir um favor. Se você gosta dos meus vídeos, se inscreva no canal Profeta Pastor Marconi Silva, ative o sininho para receber as notificações e deixe o seu like. Isso me ajuda muito a continuar produzindo conteúdo de qualidade para vocês, e se você quiser me apoiar financeiramente, você pode fazer sua gratificação com o Pix na tela. Qualquer valor é bem-vindo e será usado para manter esse canal funcionando e para abençoar outras pessoas. Bom, vamos ao que interessa. Eu também quero agradecer a todos que já são inscritos e que sempre me apoiam com os seus comentários e compartilhamentos. Vocês são demais. Vocês fazem parte da minha família em Cristo e eu oro por vocês todos os dias. Vamos então aos 10 mandamentos. O primeiro mandamento é: não terás outros deuses diante de mim. Isso significa que devemos adorar somente a Deus, o único Senhor e Criador de todas as coisas. Não devemos colocar nada nem ninguém acima de Deus, nem nos deixar levar pela idolatria, pelo materialismo ou pelo egoísmo. Para aplicar esse mandamento na nossa vida, precisamos reconhecer que Deus é o nosso bem supremo e o nosso fim último. Precisamos dedicar tempo à oração, à leitura da Bíblia, à participação na missa e nos sacramentos. Precisamos também evitar tudo o que nos afasta de Deus, como os pecados, as tentações, as distrações e as falsas doutrinas. O segundo mandamento é: não farás para ti imagem de escultura, nem alguma semelhança do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Não te encurvarás a elas nem as servirás. Isso significa que devemos respeitar a santidade de Deus e não tentar representá-lo de forma inadequada ou falsa. Não devemos adorar imagens ou símbolos que não correspondem à verdadeira natureza de Deus, nem atribuir a eles poderes ou qualidades que só pertencem a Deus. Para aplicar esse mandamento na nossa vida, precisamos entender que as imagens religiosas não são ídolos, mas sinais que nos ajudam a lembrar e a venerar os santos e os mistérios da nossa fé. Precisamos também ter cuidado com as superstições, os amuletos, os horóscopos e outras práticas que contrariam a fé cristã. O terceiro mandamento é: não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. Isso significa que devemos honrar o nome de Deus e usá-lo com reverência e respeito. Não devemos usar o nome de Deus para mentir, jurar falsamente, blasfemar, amaldiçoar ou zombar. O nome de Deus é santo e digno de louvor. Para aplicar esse mandamento na nossa vida, precisamos usar o nome de Deus somente para bendizer, louvar, agradecer ou pedir. Precisamos também evitar as expressões que ofendem ou banalizam o nome de Deus ou dos santos. Precisamos ainda respeitar os juramentos feitos em nome de Deus e cumprir as nossas promessas. O quarto mandamento é: lembra-te do dia do sábado, para o santificar. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhuma obra, nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o teu estrangeiro que está dentro das tuas portas. Isso significa que devemos guardar o sábado como um dia especial dedicado a Deus e ao descanso. O sábado é um sinal da aliança entre Deus e o seu povo. Um dia em que celebramos a criação, a libertação e a salvação. No sábado, devemos nos abster das atividades cotidianas e nos dedicar à oração, à adoração, à meditação da palavra e à comunhão com irmãos. Para aplicar esse mandamento na nossa vida, precisamos lembrar que para os cristãos o dia do Senhor é o domingo, o dia da ressurreição de Jesus. Precisamos participar da missa dominical, sendo o centro da nossa vida cristã. Precisamos também descansar do trabalho e das preocupações e aproveitar o tempo para estar com a família, os amigos e os necessitados.
O quinto mandamento é: honra teu pai e a tua mãe, para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Isso significa que devemos amar e respeitar os nossos pais. Reconhecendo o seu papel na nossa formação e educação, devemos obedecer aos seus ensinamentos e conselhos, cuidar deles na velhice e honrar a sua memória. Os pais também devem amar e respeitar os seus filhos, educando-os na fé e na virtude, corrigindo-os com amor e dando-lhes bom exemplo. Para aplicar esse mandamento na nossa vida, precisamos valorizar a família como um dom de Deus e uma escola de amor. Precisamos cultivar a harmonia, a união, o diálogo, o perdão e a gratidão no seio familiar. Precisamos também respeitar as autoridades legítimas da sociedade, como os professores, os governantes, os policiais e os juízes, que exercem uma função de pai ou mãe para o bem comum. O sexto mandamento é: não matarás. Isso significa que devemos respeitar a vida humana como um dom sagrado de Deus. Não devemos tirar a vida de ninguém nem causar dano físico ou moral ao próximo. Devemos promover a paz, a justiça e a solidariedade entre as pessoas e defender os direitos dos mais fracos e vulneráveis. Para aplicar esse mandamento na nossa vida, precisamos reconhecer que toda vida humana é sagrada desde a concepção até a morte natural. Precisamos nos opor ao aborto, à eutanásia, à pena de morte, à guerra, ao terrorismo, à violência doméstica e ao racismo. Precisamos também cuidar da nossa saúde física e mental, evitando os vícios, as drogas, o álcool, o tabaco e a automutilação. O sétimo mandamento é: não adulterarás. Isso significa que devemos respeitar a castidade e a fidelidade no matrimônio. Não devemos trair o nosso cônjuge nem ter relações sexuais fora do casamento. Devemos também evitar tudo o que fere a pureza do corpo e do coração, como a pornografia, a masturbação, a fornicação, a homossexualidade e o uso de anticoncepcionais. O sexo é um dom de Deus que deve ser vivido no plano divino, sendo a união indissolúvel entre um homem e uma mulher. Matrimônio como um sacramento que reflete o amor de Cristo pela sua igreja, precisamos ser fiéis ao nosso cônjuge em pensamentos, palavras e obras. Precisamos também viver a castidade conforme o nosso estado de vida. Os solteiros devem se guardar para o futuro esposo ou esposa. Os casados devem se aberta à vida e ao amor. Para aplicar esse mandamento na nossa vida, precisamos valorizar o doar mutualmente com generosidade. Os consagrados devem se dedicar totalmente a Deus e aos irmãos. O oitavo mandamento é: não furtarás. Isso significa que devemos respeitar o direito à propriedade privada e não tomar o que não nos pertence. Não devemos roubar, fraudar, extorquir, sonegar, explorar ou desperdiçar os bens materiais. Devemos também ser honestos no trabalho, no comércio, nos negócios e nos impostos. Devemos ainda praticar a generosidade, a partilha e a caridade com os pobres e necessitados. Para aplicar esse mandamento na nossa vida, precisamos ter uma atitude de desapego dos bens materiais e de confiança na providência divina. Precisamos usar os bens que Deus nos dá para o nosso sustento e para o bem dos outros. Precisamos também contribuir para o desenvolvimento da sociedade e para a preservação da criação. Nono mandamento: não levantarás falso testemunho contra o teu próximo. O nono mandamento enfatiza a importância da verdade e da honestidade nas relações humanas. Ele proíbe a prática de espalhar informações falsas, mentir, caluniar ou difamar outras pessoas. Esse mandamento visa proteger a integridade e a reputação alheias, incentivando uma comunidade baseada na confiança. Aplicações práticas: evitar a fofoca, ser cauteloso com o que falamos sobre os outros e não propagar boatos, ser honesto, agir com sinceridade e veracidade em todas as situações, respeitar a privacidade, não invadir a vida pessoal dos outros ou disseminar informações confidenciais. Décimo mandamento: não cobiçarás a casa do teu próximo. Não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem seus servos, nem suas servas, nem seu boi, nem seu jumento, nem coisa alguma que pertença ao teu próximo. O décimo mandamento foca na atitude do coração, condenando a cobiça, que é o desejo
descontrolado por aquilo que pertence ao próximo, ele destaca a importância de cultivar a gratidão e a satisfação com aquilo que temos, reconhecendo que a verdadeira felicidade não está na busca incessante por mais, mas na apreciação do que já possuímos. Aplicações práticas. Gratidão. Agradecer pelo que temos em vez de desejar o que pertence aos outros, contentamento. Desenvolver um coração satisfeito com as bênçãos presentes em nossa vida, generosidade. Em vez de cobiçar, buscar formas de ajudar e compartilhar com os outros. Em síntese, ao explorarmos os 10 mandamentos, percebemos que eles não são simplesmente um código de conduta, mas uma orientação amorosa de Deus para a humanidade. Cada mandamento traz consigo princípios universais que, quando aplicados, promovem a harmonia nas relações humanas e uma conexão mais profunda com o divino. Esses mandamentos não são restrições arbitrárias, mas um roteiro divino para uma vida plena e significativa. Eles nos convidam a viver em amor e reverência para com Deus e em respeito e compaixão para com o próximo. Ao praticarmos os mandamentos, construímos alicerces sólidos para uma existência ética e moral. Reconhecemos a soberania de Deus, valorizamos a vida, promovemos a integridade. Cultivamos relações saudáveis e exercitamos a gratidão. Os 10 mandamentos não são apenas cumprirmos regras, mas respondermos ao chamado de Deus para uma vida plena, justa e amorosa, que possamos, com humildade e confiança, buscar a aplicação desses princípios em nosso cotidiano, fortalecendo nossa relação com Deus e promovendo o bem ao nosso redor. Agradeço por dedicar seu tempo a essa reflexão, e se você gostou deste vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal Profeta Pastor Marconi Silva, ativar o sininho e deixar o seu like, se desejar apoiar financeiramente este ministério, deixe sua gratificação com o Pix na tela. marconesilvax6@gmail.com. Que Deus abençoe grandemente sua jornada de honrar a Deus com suas finanças. Que a paz de Deus esteja com cada um de vocês, e até o próximo vídeo, onde continuaremos explorando as riquezas da palavra divina.